Sempre foi porta aberta. A HPS nunca fecha. É o nosso trabalho tentar atender o mais rapidamente, porque são pessoas em que a dor é contínua e a dor não espera. Acidentes no trânsito, violência urbana. Trauma é a principal causa de morte de jovens no mundo. E aqui, 23 especialistas ao mesmo tempo estão no plantão 24 horas para atender emergências. Em qualquer caso de trauma, tempo é igual à vida. O TVE Repórter de hoje, a rotina do Hospital de Pronto Socorro de Porto Alegre. O desafio é complexo. Na mesa da sala vermelha, um jovem de 30 anos, com múltiplas fraturas e em coma. Ele caminhava pela BR-290, a freeway em Porto Alegre, quando foi atingido violentamente por um veículo. Então, o paciente foi atropelado em alta velocidade, é um paciente com uma cinemática grave, então ele já chegou entubado, já encontrado na cena com um nível de consciência bem reduzido. Aqui tem fratura, tem isso? Tem fratura. Vocês não têm. Ele já está com mida e fenta? Já. Quanto? 5 e 5. No primeiro momento, a equipe de emergência que atua mais objetivamente para salvaguardar a vida. Intubação, controle de sangramento, paradas cardiorrespiratórias. A sala vermelha do Hospital de Pronto Socorro de Porto Alegre é a porta de entrada do primeiro atendimento nos casos de maior risco de morte. E fazer de tudo para garantir a vida é a primeira decisão do emergencista. Todo médico salva vidas, todas as especialidades são extremamente importantes, mas o emergencista faz isso mesmo o tempo inteiro, trabalha só com isso, com pacientes no limite, com situações extremas. O Hospital de Pronto-Socorro, ele é o referencial de saúde para atender essa grande epidemia da sociedade moderna, que é o trauma, e que tem números assustadores, como se nós estivéssemos numa guerra. Infelizmente, a violência urbana, interpessoal, existe. Então, são acidentes de carro, vítimas de agressão por tiro, facada, vítimas de assalto. Nós temos um problema de saúde muito importante, saúde pública com o trauma. A sala é de espera para o atendimento e ela está lotada. Mas não são somente os casos graves. O HPS é um hospital SUS de portas sempre abertas. A triagem faz a classificação de risco. O que aconteceu com o Marcos? Estava sentindo uma voz e deu. Foi hoje? Hoje de tarde. Tá. A gente vai colocar uma pulseirinha de identificação. Vocês vão aguardar lá no saguão interno, que a equipe de sutura que atende esse caso vai te chamar pelo nome, tá? Vamos colocar a pulseirinha. Acidentes domésticos também são traumatismos, cortes, quedas dentro de casa, tem várias gravidades, né? Prioridades, pode ser uma coisa mais leve, mas isso é visto aqui. Independentemente do horário que ela chegou, ela vai ser atendida conforme o nível de gravidade que ela tem. Então, se uma pessoa receber uma pulseira verde, significa que na triagem ela é considerada que pode esperar algum tempo até ser tratada sem ter risco de vida. Qual a parte do teu corpo que tá doendo mais? Conta pra nós. Imagina uma moeda de R$1 sem pele, sem carne, até tá. Mais ou menos perto do osso. Ok, a gente tem que abrir um... Alexandro foi atendido primeiro, mas o casal se machucou no acidente. Um cachorro se atravessou na nossa frente, só que não deu tempo. Quando vimos, tava no chão. Como ele viu que a moto tava funcionando, aí nós viemos pra cá. Tu vai passar no setor de raio-x, vai fazer o exame. E aí eu vou te avaliar para te determinar se tem ou não alguma lesão óssea a ser tratada. Tá certo, ok? Certo.
Não teve fratura, foi só machucar o músculo mesmo, tirou até um pedaço da carne, assim, foi bem feio, foi um tostão mesmo. Né? E é importante que a população saiba que se ele for classificado verde ou amarelo, ele tem um problema sim, ele precisa ser tratado sim, mas se chegar um paciente ao mesmo tempo numa gravidade maior, esse paciente com a gravidade maior será priorizado, porque ele provavelmente ele pode perder ou a vida ou uma função importante do organismo. O HPS define os atendimentos prioritários pelo chamado Protocolo Americano de Classificação de Risco, onde o vermelho deve ser atendido imediatamente e o verde pode levar até 120 minutos. Eu já tive aqui para outros traumas também, cálculo renal, tendinite. Na verdade, nem todos conseguem definir no momento de angústia, no momento de dor, para onde ir, né? Lembram do HPS, porque o HPS sempre foi porta aberta. Ele vem por um problema clínico, mas que ele não precisa ser atendido na sala vermelha, porque eventualmente pacientes com problemas clínicos precisam ser atendidos na sala vermelha. Ele vai ser atendido ou vai ser encaminhado para o melhor local. O que a gente preconiza é que aqui venham pacientes vítimas de trauma. Uma coisa que tem que se entender é que um hospital de pronto-socorro ele não tem que estar trabalhando todo o tempo a 1000 rotações. Ele tem que estar preparado para... Se faz muita comparação com um corpo de bombeiros, né? Você não quer que tenha incêndio, mas tem gente preparada para, se tiver, aquilo entrar em funcionamento, gente pronta para sair. Por ocasião do incêndio da Boate Kiss, muitos pacientes acabaram vindo para Porto Alegre, envolvendo SAMU estadual, envolvendo a regulação de leitos do estado, envolvendo o nosso SAMU aqui de Porto Alegre. E houve uma grande mobilização, não só dessas instituições, como daqui, como dos outros hospitais de Porto Alegre, como dos profissionais, porque houve uma necessidade de uma hora para outra, de muitos leitos de UTI. Nós somos a única unidade de tratamento intensivo de queimadura, né, desses pacientes que têm grande parte do corpo queimado e que isso carreia uma morbidade e antigamente uma imensa mortalidade. Hoje a equipe de queimados do Hospital de Pronto-Socorro, a equipe médica, a equipe de enfermagem colocaram as taxas de sobrevida a níveis de primeiro mundo. E as vizinhas tudo escutaram os gritos, tudo, se apavoraram, daí mandaram nós correr para lá, um correrio dentro da vila. O Manuel, 19 anos, foi primeiro para o pronto atendimento perto de casa, na Vila Cruzeiro. Pela gravidade, foi encaminhado para o HPS. Eu estava em casa, fazendo feijão no almoço, né, para nós almoçar e minha família. Daí tinha acabado meu gás 2 dias antes, e antes desses 2 dias eu estava fazendo na espriteira. Daí depois eu comprei meu gás e o álcool estava perto. Daí botei o feijão na panela de pressão e a borracha já estava ruim. Quando eu fui ver, estourou a panela e o fogo foi para baixo e o álcool estava do lado. Pegou na garrafa, a garrafa estourou no meu rosto. A panela também subiu para cima. E a água tudo quente, queimando fogo. Um grande queimado, como é classificado o caso do Manuel, perde muita superfície de pele. Os enxertos podem ser do próprio paciente ou de um banco de tecidos humanos. Serão vários e uma longa internação na UTI. E ele vai precisar do bloco cirúrgico até para fazer a troca dos curativos. O curativo cirúrgico, como a gente chama, né? Existem pacientes que os ferimentos são extensos, sobretudo em lesões superficiais de pele e partes moles, como a gente chama, elas são muito doloridas. E, então a gente tem que controlar o sofrimento do paciente com anestesia, com o melhor tipo de analgesia, para que a gente possa efetivamente limpar o ferimento e fazer com que a recuperação das lesões seja mais rápida. Arde pra caramba, e não para a dor, não, nunca passa. Mesmo te dando remédio, não passa. O paciente precisa de UTI, precisa de antibióticos, precisa de intensivistas, precisa do manejo da dor, precisa de enxertos e também precisa de apoio de outras áreas, de fisioterapia para recuperação, precisa de apoio da parte pulmonar, precisa da psicologia, porque muitas vezes são situações dramáticas ou a pessoa
passou perto de perder a própria vida ou ela teve familiares que perderam a vida. Vai ser até melhor, né? Tem mais, com a cirurgia eu vou mais rápido para casa, tá com meu filho. Já na queimadura ocular por solda elétrica, muito comum no setor de oftalmologia do HPS, o paciente costuma começar a sentir dor até 4 horas depois da exposição. Só que é uma coisa grave isso pro olho, tá? Tem uma estrutura do olho chamada córnea. Nós vamos botar um colírio, que é anti-inflamatório, e uma pomada também. O senhor vai deixar o olho tapado por 24 a 36 horas. Vai tirar domingo de manhã, tá? Não é para tirar o curativo antes disso. Entendeu bem, mano? Entendi. Eu estava consertando o portão e... acho que em algum momento não usei a máscara de alguns segundos, que é 10 segundos só. Se tu olhar para a luz, tu queima os olhos. Durante a semana tem um banco de olhos também atende no horário comercial, até as 6 horas da tarde. Após esse horário é só aqui no HPS. E nos finais de semana é apenas aqui. Não tem outro lugar no estado inteiro que faça atendimento oftalmológico pelo SUS de emergência, a não ser aqui no pronto-socorro. Vamos procurar um especialista para revisar isso na segunda-feira, porque isso aí pode deixar alguma sequela na visão. Eu já tive que fazer transplante de córnea em paciente que queimou por solda elétrica, né? Então há um risco pequeno, mas tem que ficar alguma sequela na visão. A grande maioria dos pacientes que vêm aqui são acidentes durante o trabalho ou em casa que poderiam ser evitados, principalmente no trabalho, que se refere a corpo estranho, às queimaduras por solda elétrica. Se os trabalhadores, se as pessoas usassem material adequado de proteção, com certeza evitaria, talvez, a grande maioria dos atendimentos aqui do pronto-socorro. Na verdade, foi um improviso ali que a gente estava trabalhando. Sabe que o material correto para proteção é que ele tem a vedação. Posso testar, chegou a usar algum colírio em casa, por ponto? Não, estou a trabalho ainda. Veio direto aqui, então, né? Olha aqui na minha... Tem um pedacinho de ferro grudado no teu olho, tá? Tá bem profundo, assim. Não foi muito fácil de tirar, não, tá? Hoje o atendimento de emergência é praticamente todo realizado no andar térreo. Sem fechar serviços, o HPS modernizou equipamentos e o fluxo de atendimento, em obras que iniciaram em 2013 e foram entregues em 2016. A classificação de risco determina as salas diferentes para o atendimento dos pacientes. Além do oftalmologista, especialistas em otorrinolaringologia e bucomaxilofacial têm salas permanentes. O departamento de imagem, com tomografia computadorizada, ultrassonografia e radiografia, por exemplo, também fica no andar térreo. Meu ombro sai fora do lugar. É? Já aconteceu outra vez? Já, 4 vezes. Eu tive um acidente de moto e daí foi quando eu descobri isso. É, tu teve aqui pra resolver esse problema? Sim, é só aqui que eles conseguem botar. É mesmo, né? Ó, aqui preparou e aqui disparou. Isso aí, tá luxado, tá vendo? A gente costuma fazer no mínimo 2 imagens, né? Uma assim de frente e essa que a gente chama de Y, o perfil, para o médico saber se a luxação foi anterior ou posterior. E quando ele vai posicionar o ombro no lugar, ele tem que saber se ele vai puxar para frente ou para trás. A seguir, você vai ver que a radiografia também vai até os pacientes e que os desafios para o HPS passam pela ampliação do quadro de funcionários e melhorias constantes na estrutura. Nós temos déficit de algumas coisas de parque tecnológico, sem dúvida. Um hospital desses não pode trabalhar com um tomógrafo só. Técnicos do SAMU da capital faz base no hospital de pronto-socorro. Sou o técnico Nelson, condutor Lopes. Positivo, né? O SAMU ele estrutura, ele monta toda uma cadeia de atendimento, né? De referenciamento e de acionamentos. Pois o SAMU de Porto Alegre e do Brasil nasceu dentro do HPS. Lá na década de 70, o que acontecia era pegar um
traumatizado no trânsito, enfiar para dentro de um carro, normalmente era um fuquinha. A maioria das vezes acontecia no jornal do outro dia. O paciente morreu ao dar entrada no HPS. Coitado do portão do HPS, era o culpado de grandes problemas. Mas, na verdade, se descobriu através de estudo, na década de 80, que o atendimento das primeiras 60 minutos, a golden hour do trauma, eram fundamentais para a sobrevida e diminuição da sequela. Em qualquer caso de trauma, tempo é igual à vida. Então, nesse momento, se você vai atender, você tem que estar com todos os recursos prontos. E com isso que se introduziu o atendimento de emergência em Porto Alegre, SAMU. E aí se criou o programa de SAMU Nacional. E a falta de ar tá muito forte? Muito forte. Já deu uma melhorada a falta de ar? Tinha que tomar algum remédio todo dia? Tá agitando, vai falar. Desde quando tá sem o remédio? 20 anos dia. O paciente é vindo vômitos com sangue. Diz que há 21 dias está sem tratamento de tuberculose. E a queixa principal é falta de ar intensa. O pré-atendimento do técnico de enfermagem com a regulação do médico do SAMU por telefone redefiniu o destino do paciente. Ele pôde ser encaminhado para um pronto atendimento. Mas este outro caso, também de falta de ar intensa, foi parar na sala vermelha do HPS. O homem sofreu uma agressão na rua e tinha risco de fratura. Mal podia falar quando chegou na porta de entrada. Uma fratura de tórax, uma fratura de costela, ela pode vir a perfurar o pulmão e fazer o que a gente chama de pneumotórax ou hemopneumotórax, que seria sangue e ar dentro da caixa torácica. E o nível de pessoas é desde a pessoa, o ignorado, que não tem o nome, o indigente, que é de rua, como juízes e desembargadores que, por acaso, dá uma fatalidade, eles são encaminhados aqui. Então tem que ter paciência, compreender, carinho, principalmente compreender e saber explicar a eles como funciona, porque aqui é uma engrenagem. A gente tem uma foto, uma fotografia da vida de cada paciente, na realidade. Aquele momento da chegada no hospital. E que muitas vezes é o momento onde essa pessoa, esse paciente, está mais fragilizado, mais ansioso, está com mais medo. Então eu não conhecia emergência, eu estava na faculdade, vim fazer o estágio e cheguei aqui e eu peguei um paciente grave. Que se tu não agisse naqueles primeiros minutos, o paciente ia morrer. E aquilo me deixou assim, maravilhado. Falei, pô, é isso que eu quero. O André tem 27 anos e é residente 3. Está ali pelo terceiro ano, portanto. Em 8 meses, ele será mais um emergencista formado no Hospital de Pronto-Socorro de Porto Alegre. É que tá curto. O reconhecimento da medicina de emergência como especialidade é recente. Foi aprovado pela Comissão Nacional de Residência Médica, a Associação Médica Brasileira e o Conselho Federal de Medicina no final de 2015. No HPS, este profissional começou a ser formado há pelo menos 20 anos. Ele é o hospital que é pai dessa especialidade no país. Essa especialidade foi criada aqui dentro, em 96, já existia em outros países. E esse grupo de médicos nesse hospital criou então essa primeira residência. Porto Alegre já tem 70 médicos formados nessa especialidade aqui no HPS. Sair da faculdade e entrar numa emergência de grande porte como HPS dá um embate muito grande. Tu sai interlocutando, sendo o meio campo para ser quem vai tomar a decisão. E a decisão, às vezes, um paciente que está em parada cardiorrespiratória, que está em insuficiência ventilatória, que tem que ser tomado na hora. Isso aí é um choque muito grande, é um choque de realidade que tu vive. Claro que aqui a gente está no ambiente de formação, a gente não é o responsável imediato, mas nós nos sentimos responsáveis. É a realidade de um hospital-escola. Os responsáveis diretos são os plantonistas em cada especialidade que o caso demandar. Mas são muitos os olhos interessados. Enquanto faz a estabilização do paciente, o grupo já está avaliando como deve prosseguir o atendimento. Parte predominante nossa na chegada é identificar onde é que estão as lesões.
e orientar a ordem de correção. Quanto mais risco de vida e de sequela à vida, mais prioritário é o atendimento. Seguindo o protocolo, abre-se os outros especialistas através de exames específicos, tomografias, face, tórax, radiografias de membros, enfim. Esses exames vão determinando a necessidade de ser chamado ou não equipes complementares. Além da medicina de emergência, o HPS tem residência em cirurgia geral e a especialização em cirurgia do trauma. E ainda, a residência para uma série de profissionais, como enfermagem, fisioterapeutas, assistentes sociais, psicólogos, nutricionistas, entre vários outros. Hoje a gente tem 70 residentes aqui dentro. É bastante gente, né? Mas eu acho que a gente tem um espaço de qualificação grande ainda para levar para frente. Boa parte disso vai redundar brevemente, eu espero, em mestrado profissional. Como ele é o esteio dessa parte de trauma no nosso sistema, junto com o Hospital Cristo Redentor, ele é responsável por fazer com que as pessoas aprendam. E quando vão para uma cidade do interior, levem esse conhecimento. É assim que a gente muda a realidade. O acompanhamento e o ensino continuam com os pacientes mais críticos que ficam na UTI ou nos casos mais estáveis na enfermaria. Caso a caso, o grupo discute e decide os procedimentos antes dos pacientes serem encaminhados para outros serviços de saúde ou receberem alta. Eles chamam este processo diário de round. Ele tem uma lesão grau 1 no polo inferior do rim. A gente passa leito a leito e discute todos os casos que a gente tem, o que a gente poderia oferecer para esse paciente para que ele tenha uma recuperação mais rápida. Nós temos um time de preceptores que aí fazem o round, que nos acompanham todos os dias. A gente tem um time de plantonistas. Os plantonistas, eles não têm vínculo com a residência, eles têm um vínculo com o HPS apenas. Mas todos nos dão suporte, nos dão apoio durante o plantão. Ele tem um orifício do projetil aqui na entrada, na coxa direita, que drena a secreção, tá? Não é pus, é secreção. A gente tem histórias muito boas e muito bonitas aqui dentro, mas a gente tem também histórias muito ruins, né? Eu, particularmente, num primeiro momento, procuro não saber o que aconteceu, para não ter nenhum envolvimento, nem positiva nem negativamente. Independente de quem for, independente da classe social, independente se é mocinho, se é bandido, a gente vai atender da mesma maneira. Não vai ter nenhuma diferença. Durante o round, podem ser solicitados novos exames. Esta senhora, de 90 anos, está dependente de oxigênio, tem dificuldade de locomoção e precisa de uma radiografia. Mesmo com a qualidade inferior, a indicação foi de um raio-x no próprio leito. Por isso que existe esse aparelho móvel, né? Então, na UTI, a gente faz sempre os pacientes quando o médico acha necessário. E os pacientes da enfermaria, conforme o estado deles, descem para fazer no raio-x, ou a gente vem aqui fazer. Ela é uma coisa instantânea, assim, chegou lá, ficou bom, a gente botou no sistema, vai para todo o hospital, né? Antigamente, tinha que ir lá revelar, entregava para uma secretária que protocolava e vinha trazer. Então, as levava 40 minutos, às vezes, para chegar e distribuir em todos os andares, todos os exames. Hoje é instantâneo, que a gente passou, o médico já acessa aqui, é bem mais rápido. No atendimento do Patrick, de 27 anos, foi indicado um curativo cirúrgico para a limpeza dos ferimentos. Ele teve uma queda feia de moto quando saía do trabalho. O bloco cirúrgico atende estes casos dos pacientes que já estão internados, mas está sempre pronto para os casos graves que chegam na emergência. Existe uma sala permanentemente livre, disponível para esses pacientes que não podem esperar nenhum momento e nenhum minuto para ser intervido. Existem as salas que são utilizadas para cirurgias relativamente eletivas. O que são relativamente eletivas? São aquelas cirurgias que, ao longo da internação hospitalar ou durante a evolução do paciente, precisam ser feitos procedimentos. A internação do Patrick já dura 2 semanas e a família se reveza durante dia e noite ao lado dele. Hoje é a mãe quem aguarda mais um curativo. Os residentes, eles estão sempre ali, tudo que a gente pede, eles tentam atender, sabe, imediato, assim, mas é bem complicado. Eu vejo que mesmo elas tentando, indo e fazendo tudo que podem, é muita gente, muita demanda de serviço para atender o paciente com qualidade. Material tem, falta, eu acho que pessoal, falta gente.
Hoje o HPS tem ao redor de 1.200 funcionários, mas aqui nós estamos contabilizando mesmo funcionários que estão em licença aguardando a aposentadoria. São um número de 182, o que não é pouco perto dessa força de trabalho. Isso nos deixa realmente com uma série de problemas em fechamentos de escala. Porque é um serviço público, as pessoas se aposentam, as pessoas têm direito a licenças e férias, então nós temos que estar sempre repondo também recurso humano e recurso humano capacitado. O hospital ele tem características para ter um número maior de pessoal de enfermagem que a gente tem. Algumas equipes médicas também ficaram defasadas, a gente já apontou isso, inclusive nós já levamos a secretaria, né? A instituição de origem centenária ocupa um prédio inaugurado em 1944 e tem planos de ampliação. Qual é a coisa principal do planejamento estratégico do HPS? Transformar esse hospital numa super referência de trauma, num centro de trauma nível 1. Estão na pauta de futuro, incluir a reabilitação dentro do hospital, ampliar a formação e pesquisa em pós-graduação e a educação em primeiros socorros para a comunidade. Para isso, o projeto passa pela infraestrutura. Nós temos aqui na José Bonifácio, a prefeitura comprou 5 casas, que são, uma delas sai direto aqui no pátio dos fundos do HPS, em que certamente nós temos a obrigação de, no final dessa gestão, entregar para o prefeito, para a cidade, um plano diretor para preparar esse hospital para os próximos 20, 30, 50 anos. 50 anos. Esta é a idade que o Giovanni comemora em 2017. A barriga dele está sem recuperação, a barriga está bem, né? O susto aconteceu num lindo dia de sol e solidariedade. O Giovanni faz parte de um grupo de amigos chamado 100% Solidariedade. Eles se reúnem para ajudar o próximo, moradores de ruas, vovozinhas e vovozinhos em asilos. Foi depois de uma bela macarronada de domingo, feita no Amparo Santa Cruz, na zona sul de Porto Alegre, que ele viu um abacateiro abarrotado de frutos. Mas os velhinhos só costumavam aproveitar a sombra dele. Não tinha quem tirasse. E eu falei, então hoje vocês vão ter abacate. E eu consegui uma escada de uma obra que estavam fazendo lá, e cheguei até o primeiro galho, e desse galho eu subi os outros. Ele tinha tirado um monte de abacate já, sabe? Mas só que eu acho que no último querer tirar mais, um galho que parecia até grosso, ele não me suportou e eu vim abaixo, né? O SAMU foi atendida rápida, me trouxeram para cá e olha, só tenho a agradecer. O Giovanni teve fraturas e vai precisar de uma cirurgia no braço e outros acompanhamentos ao sair do hospital. Agora, ele até se diverte com a referência como ficou conhecido, o moço do abacateiro. Isso depois de passado o maior susto da vida deste pai de família. A gente não entende às vezes, né? Poxa, mas estava lá fazendo uma coisa tão boa. Mas essas coisas passam pela vida da gente, né? Acho que não tenho mais idade para estar subindo em abacateiro, né? Mas eu não, enquanto criança, eu não tive isso que eu estou tendo agora. Que é descobrir que com 50 anos eu tive meus super-heróis. Que são esse povo todo que está aqui cuidando de mim. Gratidão que é mútua. O nosso hospital, ele é a nossa casa, né? É muito bom ter essa experiência com os pacientes. É muito bom ver que as nossas ações podem mudar o desfecho. Chega, pega o paciente, estabiliza e aí ele vai para o tratamento definitivo e fazer sua parte, aquele salvar a vida do dia. E como a gente trabalha com pacientes que até meia hora atrás, uma hora atrás eram pacientes normais, que saíram de casa para o serviço, saíram de casa para um passeio, né, ou estavam voltando de umas férias, de um evento e de repente estão aqui acidentados, baleados, caíram, como você viu hoje, caiu do abacateiro, né, o motorista de táxi foi agredido, que foi assaltado. Então assim, ela tem essa questão da gratificação, por a gente poder estar fazendo aquilo que a gente escolheu e que a gente ama e que a gente gosta.